sanfoneiro faz. Mete o dedo, mete o dedo, mete o dedo e a mulherada pede mais. Mete o dedo, mete o dedo, mete o dedo e a mulherada pede mais. Sanfoneiro quando é bom não para nem pra beber. Ele toca a sanfona até o dia amanhecer. E vai metendo o dedo, fazendo a alegria. Se ele tirar o dedo, a mulherada grita mais um, mais um. Sanfoneiro tá tocando, tá feio demais. Olha só o que esse sanfoneiro faz. Sanfoneiro tá tocando, tá feio demais. Olha só o que esse sanfoneiro faz. Mete o dedo, mete o dedo, mete o dedo e a mulherada pede mais. Mete o dedo, mete o dedo, mete o dedo e a mulherada pede mais. E puxa o fole sanfoneiro. Alô, Rádio Cidade FM, aquele abraço, meus amigos. Sanfoneiro quando é bom, não para nem pra beber. Vai tocando a sanfona até o dia amanhecer. E vai metendo o dedo, fazendo a alegria. Se ele tirar o dedo, a mulherada grita. Sanfoneiro tá tocando, tá feliz demais. Olha só o que esse sanfoneiro faz. Sanfoneiro tá tocando, tá feliz demais. Olha só o que esse sanfoneiro faz. Mete o dedo, mete o dedo, mete o dedo e a mulherada pede mais. Mete o dedo, mete o dedo, mete o dedo e a mulherada pede mais. Mete o dedo, sanfoneiro. Ô, minha gente, esse é o nosso especial de viola, nosso especial de domingo, aqui na Rádio Cidade FM, coisa boa demais, hein? A Ellen Kelly, mandando um abraço lá pra Ellen Kelly, que ela tá mandando um abraço pra todo mundo, é a princesinha da música sertaneja, viu, Amari? Mas a Ellen Kelly sumiu, a Ellen Kelly não some não, hein? A Ellen Kelly também que tá fazendo muitos shows por aí, é uma alegria muito grande. O Hélio Vitor... lá da cidade de Imbé de Minas 8, parceirão. Nós temos também o pessoal de Inhapim, é, acompanhando a gente aqui, né, Mauri? Quem tá aí, Mauri? Ô, Josias. Oi. Mandar um abraço lá pros Estados Unidos. É. Meu afilhado, Raniel Vinícius, tá lá. Ele, Adriana, a esposa dele, os meninos. Alô, Raniel, Deus te abençoe, tá? Lá em Ipanema, o Adão Paula, é locutor também, meu amigo Adão. Alô, Adão. Paula. Bom dia. A Maria de Lourdes Gomes, lá em Caratinga. A Lurdinha também está assistindo. E o Darleno, lá no Corpo do Laje. Alô, Darleno, aquele abraço.